Olá, Rede. Então, vamos. Eu vou lá no Discord agora. Tá? Vamos. Tá bom. Então, 3, 2, 1 e. Então tá, gente. Então tá bom. Vamos aqui pro chat. Quem quiser entrar, fala um B aí. Um B. Um B, um C, um qualquer letra. Quem não falar é gay. Falam mesmo. Seis e pouco eu vou tomar banho. É. Manda aqui o link pra galera da live. Chat, teste. Aqui. É isso mesmo. Agora vamos lá. Vamos lá pro Discord. Tchau, Rick.